passenger. And a ride, and a ride, a ride through the city backsides. I see the stars come out of the sky. Yeah, the bright and hollow sky. You know it looks so good tonight. How, he rides. Oh, the passenger. And he rides, and he rides. Looks through his window. What does he see? Aí, o que aconteceu contigo? Uma porradão, mano. Se tu tirasse ralo, tu tava na merda, fala aí. Não, não tava não, porque eu fui devagar. Aí eu bati na barulha, se eu tivesse errado, eu teria conseguido, eu acho. Teria conseguido parar no hospital. Eu tô com torcicolo, gente, tá foda. Ah!